linda desse mundo. Tudo bem, meu amor? Vamos com esse vídeo. Caraca, eu tô aqui muito animada, você sabe, muito empolgada. Com o rosto um pouquinho inchado, com o rosto um pouquinho inchado, porque é cedo, por aqui é bem cedo. E o vídeo hoje é, olha só, fazendo aí uma comparação com esses dois tons de base da Color Trend, ó. Esse daqui eu comprei primeiro, que é aquele marrom claro, e esse eu comprei depois, ó, que é o castanho, tá? É um atrás do outro na revista. Então eu comprei pra fazer uma comparaçãozinha aí com esses dois, ó. Pra gente ver qual que fica melhor na minha pele. Por quê? Esse aqui que eu já tenho há algum tempo, eu fico meio confusa com ele, sabe? Se eu gosto ou não, se eu acho que é da minha cor ou não, toda vez que eu coloco ali no rosto. Mas depois que eu faço a iluminação, depois que eu passo o blush, tudo dá super certo. Depois que ele assenta na minha pele, também dá certo. Mas aí eu quis comprar esse daqui só pra tirar dúvida mesmo. Eu tava muito em dúvida entre esse daqui também, achando que esse ia dar mais certo. Porque na revista eu tava que ia dar mais certo. Olhando assim, eu já vejo que não, tá? Eu olhando assim os dois, eu acho que esse daqui é o real mesmo pra minha pele. Mas, como eu comprei, vamos testar. Se você gosta da Avon, vídeos da Avon, coisinhas da Avon, a dona Avon, deixa um like e inscreve aqui no canal, tá, meu amor? Que estamos aí a semana toda só com a Avon na mente, tá bom? Já se inscreve. Coloquei minha camiseta comprometida, olha que lindo! Camiseta que a Cintia me mandou. Cintia, meu amor, obrigada! Inclusive, a Cintia vende Avon também, na verdade, ela vende muitas marcas, por isso que é a Cintia Multimarcas, porque ela tem muitas marcas lá. Então vale muito a pena você ir no Instagram dela, conhecer o trabalho dela, entrar nas lojinhas dela, tá tudo linkado aqui embaixo, ó. Todas as redes sociais, toda a lojinha dela também tá linkada aqui. Então vale muito a pena vocês lá conhecer. Vamos começar a estudar aqui. Prendi meu cabelo, mas eu vou fazer aqui um coque, porque eu quero ficar livre. O importante é o rosto estar livre. Bom, na revista, olha só aqui, ó. Eles aqui, tá vendo? O castanho é esse, tão vendo? Ó, esse é o castanho e esse é o marrom claro, tão vendo aí? Então eu comprei esse daqui primeiro, eu fiquei na dúvida, fui e comprei esse daqui por causa do tom dele na revista, ó. Mas vendo aqui, gente, ele não tem nada a ver com o tom da revista. Desculpa, olhando aqui não tem nada a ver, tá? Vou abrir primeiramente, né, porque ele tá fechado. Não abri ainda, não testei, não fiz nada com essa base ainda nova, ó. Abri, ó. Trouxe aqui dois pincelzinhos limpinhos, ó, que eu vou estar colocando aqui uma faixa de um, uma faixa o outro, tá? Então vamos lá. Vou pegar o meu antigo, vou aplicar ele primeiro. Vou chacoalhar antes, porque a gente tem que chacoalhar as coisas antes de usar. Tô, graças a Deus, pegando esse hábito. Ó, esse daqui eu já tô acostumada, que esse daqui eu já uso, né? Ó, tá até sujo, ó. Então eu vou pegar esse pincelzinho aqui, limpo. Vou pegar um tanto, ó, esse tanto aqui, e vou aplicar aqui, ó. Pra vocês poderem ver. Eu vou apagar a luz aqui pra ver se fica melhor. Como tá de dia, às vezes interfere. Ó, esse daqui é um marrom claro. Tão vendo aí? Dá pra ver melhor assim, ó. Marrom claro, esse. E agora eu vou colocar o que é o castanho, tá? Tô fechando aqui, ó. Acho que com a luz ligada fica melhor, né? Tô aparecendo mais, eu acho. E embaixo eu vou colocar o castanho. Peguei o castanho, peguei outro pincel limpo, ó, diferente daquele outro. Não chacoalhei esse, né? Deixa eu chacoalhar, peraí. Vou pegar aqui o tanto, ó. E vou colocar aqui embaixo. Ih, gente, olha lá. Tá vendo? Será? Será? Ele é muito mais claro, né? Ó. Olha só. Mas será que é ele? O que vocês acham? Ó. Bom, vamos passar no rosto, né? Como esse daqui eu já testei uma vez, esse daqui, eu vou testar esse daqui hoje, tá? Só coloquei os dois aqui pra gente poder ver a grande diferença, né? Porque dá muita diferença, ó. Eu vou fazer a make com essa, tá? Com essa daqui vocês já viram que no final sempre dá certo. Mas essa daqui a gente não testou ainda. Então eu vou fazer uma make com essa daqui, tá bom? Vamos começar. Meio que não, né? Eu vou espalhar ela pelo rosto todo. Tirar aqui com o lencinho essas bases aqui do rosto, ó. Ai, gente, eu fiquei na dúvida agora, porque no tubo ele não parece ser dessa cor. Ele parece meio acinzentado, mas na pele assim, ó, ele já é mais amarelado. E o de cima é alaranjado, né? O que eu tenho é alaranjado e o que eu comprei agora é meio amarelado. Então, qual será, hein?
Vamos passar ali no rosto agora que eu tô muito animada. Eu tava meio chateada no começo do vídeo, mas na pele é outra coisa, né? Tá vendo como a gente se confunde? Vou pegar o meu novo aqui então, que é o castanho, ó. E vou passar no rosto já. Pegar com o pincel mesmo assim, ó. Dar uma espalhada, ó. Posso fazer isso aqui primeiro, espalhar com o pincel assim, ó. E depois vim com a esponjinha. Vai ficar muito claro, gente. O que vocês acham? Meu Deus, me ajuda. Vocês são muito me ajudantes nessas horas, sério, gente. Eu amo os comentários de vocês. Comentem aí o que vocês estão achando, pelo amor de Deus. Peguei o meu espelho maravilhoso, que a Cintia maravilhosa me deu. E vou espalhar aqui essa base. Vou ficar assim bem pertinho de vocês, ó. Pra vocês poderem ver. Ó. Já vão comentando. Olha, gente, uma parte aqui. Gente, será que é ela? A gente tava enganado esse tempo todo. Olha só como é que ficou essa parte. Aqui tá só, né, espalhado, mas aqui tá pronto. Olha aqui. Será que é ela, gente? A gente vem, ó, fazendo diferença, né? Bom, eu vou terminar de espalhar e vou pra outra luz pra gente poder ver melhor, tá? Pera aí. Ó, gente, terminei. Terminei de espalhar. Ó, eu vou desligar aqui a luz. Desliguei a luz pra gente poder ver melhor. Vou tirar a câmera daqui. Olha só. Será que é ela, gente? Olha. O colo, né? Ó. Será que é essa base? A gente tava enganado esse tempo todo. Será que é mesmo a... Qual é o nome dela que eu já esqueci, gente? Será que é mesmo a castanho? Olha só como é que ficou na minha pele. Ai, gente, porque eu gostei. Aqui tá sem luz nenhuma, tá? Tá só com a luz do dia aqui na minha janela. Olha só. Meu Deus, gente. Estávamos enganados esse tempo todo, amiga. Nada como testar, né? Nada como testar. Bom, mas eu não sei. Eu ainda tô confusa. Vou esperar dar uma sentada e volto depois, daqui a alguns minutinhos. Tá bom? Agora mostrando pra vocês na luz do meu banheiro, ó. Outro tipo de luz, outra iluminação. O que vocês acham? Me falem, pelo amor de Deus, comentem aí embaixo pra eu ter certeza que é ela. Porque eu tô gostando dela, gente. Tô gostando mesmo, tô olhando aqui no espelho do meu banheiro. Eu tô gostando dela, do efeito dela na minha pele. Comentem aí, tá? Pra vocês falarem o que vocês acham. Eu gosto muito da opinião de vocês. Eu apaguei a luz do banheiro. Tem duas luzes, né? Eu apaguei uma e deixei a outra. Porque se eu apagar as duas, fica tudo escuro. Olha só como é que tá a base. Nessa pouca luz. Tô em todos os possíveis pra gente não ter dúvidas. Ó, o que você acha? Bom, meu bem, ele já secou na minha pele. Eu acho que é isso mesmo. Eu tô gostando dele. Eu vou só passar aqui um corretivo só pra dar uma harmonizada, que fala? Né, pra gente poder ver melhor. Talvez com uma pele mais prontinha, né? Esse corretivo que eu tô usando aqui agora, ele dá muito certo com essa base aqui. Eu acho que as duas dá certo em mim, gente. Com essa marrom clara aqui, ó. Esse corretivo que eu tô usando, ele dá muito certo. Ele fica muito bonito com essa base por baixo. Com esse daqui, eu acho que já é mais ou menos a mesma cor, ó, da base, entendeu? Então, eu acho que com esse corretivo teria que ser essa outra base. O que vocês acham? Vocês acham que eu tô confusa? Vocês acham que é isso mesmo? Ó. Eu não vejo, não vi tanta diferença da cor desse corretivo pra cor da base, né? E eu gosto daquela iluminada diferente, sabe? Aquele tom mais claro aqui e um pouquinho mais escuro aqui. Enfim, se for o caso, a gente tem que trocar o corretivo, né? Porque eu gostei das duas bases, gente. Essa aqui eu também gostei. Eu também gosto dessa marrom claro. Gosto das duas. Ó, ficou assim. A pele com a base e com o corretivo que eu tô acostumada a usar sempre, tá? Eu falo pra vocês que eu gostei sim. Na verdade, eu gosto dos dois. Eu gostei do marrom claro, né?
e desse castanho. Eu gostei dos dois da minha pele. Olhando assim agora, ó, o meu colo, tá vendo? Peraí, ó. Peraí, deixa eu ver se consigo virar a câmera. Ó, mostrando o meu colo, assim, o rosto, tão vendo aí? Assim, ó. Eu acho que essa aqui sempre foi a cor certa e a gente estava enganado. Eu nem estava enganada. Eu acho, bom, não sei. Mas eu gostei sim, ainda bem que as duas cores, gente. Sério, em mim eu gostei das duas, dos dois tons. Eu acho que varia muito o corretivo que eu for usar, sabe? Essa daqui, obviamente, essa aqui, essa marrom claro. Mas eu gostei das duas na minha pele. No começo eu estava bem insegura com essa nova aqui, porque eu achava que ela ia ficar acinzentada, mas não, ela deu certo também. Eu acho que quando eu passar um blush, fazer um contornozinho, assim, com um pozinho mais escuro, já vai ficar muito bonito. Então eu achei que deu muito certo. Não vou falar que essa deu errado, porque essa não deu errado na minha pele também, não. Ela só é mais alaranjada, né? E quando eu coloco esse corretivo aqui, fica tudo ok, né? Então eu gosto sim dele, tá? Gostei das duas. É difícil pra você que quer o meu tom de pele? Eu acho que eu indico castanho, tá bom? Eu acho que eu indico castanho. É que não sei, a gente varia muito do fundo, a cor de fundo da pele de vocês, varia muito. Ainda bem que é uma base baratinha, né? Você dá pra você comprar logo duas, que não tem nem 30 reais. Então dá pra... A gente não se arrepende de ter comprado, né? Porque é tudo baratinho. Isso, meu amor! Deixa um like aí se você gostou dessa comparação, se você gostou desse vídeo. É, já tem vídeo dessa base aqui, tá? Aqui no canal. Essa é da minha marrom claro, tem vídeo dela aqui. Vou ver se eu deixo linkado aqui embaixo, ó, esse vídeo pra vocês poderem assistir, de quando eu fiz resenha da marrom claro. E aí eu fiquei meio confusa mesmo assim e comprei agora essa castanho. Então dessa aqui já tem vídeo. Essa aqui só foi pra gente poder ver as duas juntas na minha pele, como é que seria. Deixa o like, inscreve no canal, meu amorzinho. E a gente se vê amanhã com mais vídeos da Avon aqui no canal, tá? Estamos a semana toda assim, Avonzeiras mesmo. Então já se inscreve, já fica por aqui, tá bom? Beijão! E até o próximo vídeo.